Começando mais uma rodada da quinta divisão. E hoje com o desafio para nós descobrirmos o jogador pelo número da camisa. É, Júnior desafiou eu, Matias e Anderson. Bora descobrirmos. É o seguinte, galera, eu desafiei eles para descobrir quem é o jogador. Quem é o jogador, mostrando apenas o número da camisa a eles, tá ligado? Vamos ver agora quem é o primeiro jogador. Um, dois, três. Arana. Neto já adivinhou. Guilherme Arana. Quem é esse jogador? Michael. Ele adivinhou. Pera aí, pô. Tá muito fácil esse vídeo, velho. Neto tá adivinhando tudo. 2 pontos pra eles, hein. Quem? Borja. Tô vendo muita coisa. Pera aí, doido. Né, tá adivinhando tudo. Calou aí. Agora eu quero ver esse. Patrick Pop. Patrick. Hã? Anselmo. A decisão final, Anselmo? Vai, decisão final, Anselmo? Eu não sei. Anselmo. A decisão final? Final. Anselmo, Wesley. Pela cabeça passou, mano. Wesley, velho. Esse aqui é muito fácil, né? Se vocês errarem também. Do São Paulo. É o 15, Hernanes. Hernanes? Decisão final? Aham. É o Profeta. Eu ia falar o nome aqui, mas deixa eu calar que. Esse aqui é pra Neto e Matias. Que time é esse? Ricardo Oliveira. 28. Ricardo Oliveira, decisão final? Não? Não, foi isso. Bruno Henrique! Bruno Henrique? Não, Bruno Henrique é mais. É 27, Bruno Henrique. Bruno Henrique é negão. Lucas Verice? Não. Vai, Lucas Verice. Lucas Verice? Não, Lucas Verice. Não. É a decisão final? Não. Ficou de fazer. Vem que tem ainda. Ô bicho, tu é santista? Como vocês já é santista, não sabem? Eu sei que o Rio ainda morre. 28 não é esse, mano. 28, pelo amor de Deus. Ele é 27. 20 segundos. Vai, Lucas Verice, Veríssimo mesmo, né? Veríssimo? Você vai. Você já sabe, 28 do Santos. Vai, Veríssimo. Lucas Veríssimo? Ai. Lucas Veríssimo. Acertaram o Lucas Veríssimo. Faltando 7 segundos pra acabar, se eu não me engano. Agora é esse, vocês se lascaram. Falta quantos ainda? Esse é se lascaram. O outro mesmo? Você quer já? Quem? H-Pack. Não é difícil, não é difícil. É aquele Everton, decisão final, Everton. É, pode botar, Everton. É? Everton. Até... Essa não é difícil. O negócio aqui é o time dele, né? Ponte Preta, 50. Pronto, deu não é difícil de jeito nenhum, né? Sim. Não é difícil. Não é difícil. Genial, lembro muito. Felipe Bastos, decisão final? Felipe Bastos. Ah, eu não sei. Nino Paraíba. Caramba, bicho. Nino Paraíba, velho. Nino Paraíba, pô. Esse aqui, se brincar, é uma das mais fáceis que eu botei. Uma das mais fáceis. Seis do Cruzeiro, Diego Barbosa. Certeza. Essa é fácil, essa foi só pra dar um gostinho. Pera aí, pô, também tô falando aqui, meio que agora tu tá ficando calado. Agora. Esse camisa 44? Não é difícil também, não é difícil. Anderson conhece. Eu? Eu conheço. Titular? Pode ser ou não? Eu não posso dizer, né? Eu só posso dizer que... Já sei quem, não escuto, que é Galeno, tá errado. Fala não, tá ligado? Gustavo, chuta qualquer um aí, se for, foi, se não foi. Beleza, aí, chutem. Sidney Clay. É não. 1, 2, 3. Thiago Heleno. Vai comigo, Thiago Heleno. Nada a ver, não. E pelo que disse, Thiago Heleno, mano. Agora, esse daqui, velho. Não. Vai ser o Eu não sei. Se fosse pro Sporting, não. É Sander. Tem um jeito que ela recebe. Sander. 93, Sander. Mansur. É um torcedor do Sport. Meu Deus do céu, na moral, pô, o Sport foi o que mais teve jogadores aqui. Já teve dois até agora e não acertaram um. Foi três já. Foi dois.
Foi Wesley e Mansur, pô. Essa aqui é pra Anderson, velho. Anderson não fez nada. Anderson não fez nada. Quem é, pô? Você já? Cala a boca. Pera aí. Eu sei, não. Márcio Araújo. Márcio Araújo. Decisão final, Márcio Araújo. Eu conheço um time, mas o bicho vive no mano. Esse aqui, tava aqui vendo que eu não tinha caixa. Esse aqui, eu não sei, velho. Pode ser que seja fácil, não sei. Galo. Casares, decisão final. Sim, miséria. Estão com tudo hoje. Menos cheio. O Brasil é mais fácil que os outros. Acabou. Quantos pontos deu? Acabou, não acertei nenhum. Vocês erraram. Mansur, Wesley, Thiago Heleno. Menino Paraíba, 4. Vocês ficaram 8. Foi bom. Então, galera, esse aí foi o vídeo de hoje. Se chegar a 20 likes, só 20 likes, a gente manda outro vídeo. 20 likes. 50, não. Relaxa, pô. Gente, bora para o próximo vídeo. Bora dar like no canal, no meu WhatsApp. Dê like aí, curte o vídeo. Vamos com tudo, pirraia. Bora crescer esse canal.